Saudações, amigos! Missão Carcará. Meu nome é Matheus, sou repórter do Jornal Estado de Minas, aventureiro, e trago para você informações que podem ajudar a elucidar o caso do triste acidente com desabamento da caverna em Altinópolis, a caverna da Gruta das Duas Bocas, que levou a vida de 9 estudantes do curso de bombeiros civis. Neste domingo, agora do feriado, o uso de uma fogueira lá dentro pode ter desencadeado esses fatores. Eu quero mostrar aqui as palavras de alguns especialistas que inclusive atuaram nesse tipo de ocorrência lá no local, ajudaram a salvar e a resgatar os corpos. Bom, veja aí. E a questão da fogueira, e segundo ele, esse fogo, esse aquecimento chegou no teto ali da caverna, porque como eu falei, ela é inclinado, então tem uma parte que é bem baixinha. Porque de fato pode ser um fator agravante essa fogueira, né? Eu lembrei alguns colegas do bombeiro que antigamente a gente abria túnel em rocha, esquentando, né, madeira e fogo, e jogava água. A rocha trinca e você vai lá e tira o material. Então a caverna lá, durante o dia ou a noite, frio, aí aquele fogo frio, você de certa forma pode aumentar uma fratura, inclusive as subhorizontais, né? E a questão até do vapor da água, né? Porque você tem essas fissurinhas preenchidas com água, até a porosidade, né? E esquentando aquilo, você aumenta a pressão, né? A água vira vapor, tem uma pressão. Difícil, acho que, contabilizar isso, mensurar isso. A fumaça lá dentro pode, em questão de segurança, pode sufocar se o ambiente for muito confinado, né? Não tiver uma circulação muito boa, pode, né? Evidentemente pode, né, gerar um excesso de CO2 ali, né, asfixiar as pessoas, intoxicar as pessoas no mínimo, né? Tem muita gente fala que fogo é usado, inclusive foi usado antigamente para fazer as extrações minerais, né? Era uma técnica para mineração, né, mais artesanal, né, mais rudimentar, era usado isso sim. E surgiu uma informação de que nos treinamentos os profissionais eles realizavam acendimento de fogueiras na parte interna das cavidades naturais, das grutas, né? E isso é um fator de risco muito alto, de acordo com espeleólogos, né, e com outras pessoas resgatistas que estão nesse trabalho. O senhor tinha conhecimento de que esse tipo de acendimento era feito lá? Inclusive há imagens, né, no Instagram e no Facebook aí da empresa que mostram realmente fogueiras no interior das grutas, fumaça saindo de dentro. Na verdade, o treinamento em gruta foi o primeiro, né? De gruta, né? Os outros era em mata mesmo, normal. Mas tem foto de gruta com fogueira, saindo fumaça? Não, da nossa não. Sim, no Facebook, no Facebook da empresa e no Instagram. Inclusive tem um vídeo. Não, mas não é gruta lá não, nem cachoeira. É mata mesmo. Não, mas tem uma de gruta, com certeza, não tem a menor dúvida. Posso até enviar pro senhor, se o senhor quiser. Você me manda pra mim, então você me manda pra mim, porque tá. eu nunca vi essa foto, não. Não, envio sim, tem várias fotos e vídeos ainda, inclusive. Esse curso aí é o curso de busca e salvamento em mata, né? Isso aí é uma pedra, né? Dá em torno de 3, 4 metros aí. Eles fazem como se fosse um espaço confinado, né? Então coloca fumaça lá dentro, né? E a vítima, para eles poderem entrar e retirar a vítima, né? Colegas, boa noite. Vou tentar fazer aqui uma breve descrição do que foi essa ação emergencial na Gruta Duas Bocas, lá em Altinópolis, né? Na manhã de domingo, a Defesa Civil me mandou uma mensagem dizendo da possibilidade de 15 soterrados na caverna, e até então era a caverna Itambé. E então prontamente eu já saí aqui de casa e fui ao Palácio dos Bandeirantes. Em função da emergência, o coronel decidiu que a gente não iria por terra, né, com a viatura, mas a gente ia se deslocar pelo ar, e a princípio era pelo Águia,
depois com a mudança de plano e necessidade de reforço do grupo de bombeiros, né, do corpo de bombeiros, a gente se deslocou até o Campo de Marte e foi com um avião King Air, que é da Polícia Militar aqui de São Paulo, né? E lá tivemos um apoio também da própria polícia que ajudou a gente a se deslocar do aeroporto de Ribeirão Preto até a cidade de Altinópolis, na região praticamente rural ali de fazendas, onde estão localizadas algumas grutas, né? Enfim, nesse local do passo foi montado um posto de comando, que é muito comum nos acidentes, né? O posto de comando ele sempre está distante da área quente, da zona quente, né? Ele é instalado numa área fria e onde todas as equipes de resgate, busca, imprensa, todas as pessoas que estão se dirigindo ao acidente, ao desastre, eles obrigatoriamente têm que passar por ali, e foi o que aconteceu com a gente. A gente se apresentou, anotado o nome, sobrenome, os principais dados, celular, né? E a partir dali dá início a uma trilha de mais ou menos uns 2 quilômetros até a boca dessa gruta. Eu confesso que achei que a trilha é boa, não é tão ruim assim, ela é um pouco estreita, mas uma caminhada ali de meia hora, 40 minutos, a gente acessou rapidamente e foi minha primeira ação lá, enquanto apoio ao Corpo de Bombeiros aqui do Estado de São Paulo, né? Eu fui já, no caminho, eu fui entrando em contato com alguns colegas que eu saberia que poderiam me ajudar. O primeiro deles foi o Ricota, o William, né? Salum, que eu conheci, espeleólogo, tem uma experiência grande, e ele foi me colocando em contato com outros colegas ali do EGRIC, se eu não me engano, de Rio Claro, não vou lembrar o nome de todos agora, mas eu tenho anotado, e eles foram repassando o mapa das grutas, mapas atuais inclusive, que poderiam ajudar a gente a interpretar, porque até então eu não tinha nenhuma informação do ponto de desabamento, se realmente eram 15 pessoas soterradas, né? Mas eu deixei já a turma de certa forma de plantão, avisei o coronel, que é o secretário-chefe da Casa Militar, né, e o diretor de Defesa Civil, que havendo necessidade eu ia acionar todo esse grupo, né, para se deslocar até Altinópolis. Mas chegando lá, acessando uma das bocas, a gente descobre que o acidente foi numa segunda boca, e bem próximo inclusive dessa entrada, né. O volume de terra, de areia e de placas do arenito, né, não era tão grande assim quanto eu imaginava, e ele estava muito restrito, uma área muito pequena e de fácil acesso inclusive. Então ali a gente já avaliou que não haveria necessidade de a gente deslocar novas equipes, né, e que realmente a gente precisava de fato mais do apoio do bombeiro, né. Em função do desplacamento, do tipo de deslocamento que a gente avaliou, a gente optou por trabalhar por células de segurança. Então, quem pôde acompanhar pelas imagens, depois eu posso disponibilizar algumas fotos, não consegui fazer muitas. A gente foi trabalhando com escoras, com madeirites, de certa forma frágeis, mas, enfim, é o que a gente tinha disponível de material, algumas pranchas de madeira um pouco mais resistentes. E a gente foi trabalhando ponto a ponto, célula a célula, né? E avançando no que o pessoal já desconfiava, né? Que era um alinhamento das vítimas, né? No total eram 9. A gente já sabia desse número, 9 vítimas, eram 5 homens e 4 mulheres. Me perdoem o termo, né, mas por uma sorte, esses corpos eles estavam próximos um dos outros, né, e alinhados, próximo à parede da caverna. Estou falando isso porque, de certa forma, facilitou um pouco a busca, facilitou a retirada e também a rapidez. Minha preocupação maior era, de certa forma, acelerar, apesar de todo o protocolo de segurança, era acelerar esse trabalho do Corpo de Bombeiros, né? Confesso que é difícil, porque a gente sempre trabalha numa avaliação visual, né? Então, por exemplo, interessante que o Corpo de Bombeiros de São Paulo, ele viu umas fissuras no arenito, mas umas fissuras preenchidas por um material branco. Não soube identificar na hora, mas eram fissuras preenchidas. E eles estavam muito preocupados com isso. Então eu de fato alertei a eles que ali não era o problema, aquelas fissuras estavam preenchidas, era um sinal, poderia ser um plano de fraqueza, mas eu estava preocupado com as fissuras abertas, né, que não tinha esse plano e eram fissuras recentes, né. Então isso foi bacana porque, enfim, o Corpo de Bombeiros não necessariamente conhece geologia, né, e esses preenchimentos, então o olhar dele já se voltou para um outro tipo de
de estrutura, né? A gente tentou mapear e monitorar algumas manchas de umidade e, enfim, é um trabalho bastante difícil, né, para tentar antecipar a possível ruptura. Eu cheguei acho que por volta das 2 horas, 1h30, 2 horas da tarde no local, e a gente ficou trabalhando com eles até aproximadamente umas 7 horas, e infelizmente o águia da polícia, que estava fazendo o transporte dos corpos para uma área segura, ele não pôde mais atuar em função de chuva e da falta de luz, né? Então ainda restaram 4 corpos dentro da caverna, e a decisão do comando foi retirar os corpos pela trilha. Então às 7h30 eu retorno à trilha com o corpo de bombeiros e com o comando, e a gente faz todo esse trabalho equipe por equipe, né? Entravam equipes pequenas para puxar os corpos pelas pranchas, pelas macas, né? E rapidamente tentar retirar. Esse trabalho também, de certa forma, foi demorado, passou de 1h30, mas a gente conseguiu com segurança montar uma rota para transporte dos colegas, aí, das vítimas, né? Estava conversando com o Bogiani, que para nosso orgulho, eu diria, né? Eu fui a última pessoa a deixar a gruta e a deixar a trilha, né? Mantendo aquilo que a gente sempre preconiza, que é a segurança de todo mundo, né? Enfim, é um áudio, de certa forma, longo. Quem tiver interessado depois, tiver alguma dúvida, com certeza eu deixei escapar várias coisas. Uma das coisas que eu estou me lembrando agora, que eu comentava com os colegas, que a parte interior da caverna pode ser perigosa. Mas na minha visão, a boca, a entrada, para mim é um ponto frágil também, em termos de ter algum tipo de processo. E de fato eu expliquei isso para o comando, o corpo de bombeiro, para alguns grupos, e durante a nossa atuação começou a chover forte ali em Altinópolis e região, e a gente teve 2 pequenas rupturas no topo da caverna, na parte externa, taludes em solo de alteração, mais frágil ainda, né? Uma parte desceu. Por sorte, era um arenito, eu diria, e ele esfarelou. Então foi uma correria geral. Então, de fato, caíram pequenos bloquinhos na base ali na boca da caverna e muito material arenoso. Se fosse outro tipo de rocha, eu diria que o problema ia ser um pouco mais grave. Então, a gente sempre orienta, né, as equipes e tenta enxergar o máximo possível dos cenários de risco. Nem sempre a nossa, vamos dizer assim, a nossa opinião, o nosso esclarecimento é ouvido pelas equipes. Às vezes precisou ter um escorregamento para, de fato, vamos dizer, eles acreditarem no que eu estava falando, né, que era uma região perigosa, e aí se mudou novamente os procedimentos, né? Então tinha muito civil ali esperando para ajudar a retirar dos corpos, todos foram retirados do local, a gente isolou algumas equipes do bombeiro mais para dentro da mata, longe dos taludes, enfim, um pouquinho da experiência, trabalho cansativo, eu diria até tenso, bastante tenso, porque de fato a gente não sabia se a gente poderia ser atingido ou não por uma nova ruptura aí de teto e parede da caverna. Mas eu, agradeço a confiança de todos e em algum momento a gente vai poder montar uma reunião, conversar sobre isso, que é importante a gente trocar um pouco de ideias. Eu já lancei algumas ideias para os colegas que fazem os mapas, que de repente no mapa a gente pode incluir essa questão dos riscos e dos perigos, né? Então, áreas potencialmente perigosas para deslocamento de rocha, para desmoronamento, tombamento de parede, enfim. Vamos pensar numa metodologia para tentar ajudar a acessar de maneira segura também essas cavidades. Bom, um abraço a todos e fico sempre à disposição.